Aquela parte, né? Se não vai estar foda pra casa nova, Sansa. Pega a parte também, viu? Essa não vai estar foda pra casa nova, Sansa. Ah, tem dois carrinhos de sabato mesmo, viu, Sansa? Você não pega os dentes mesmo. Ah, tá, você tá nessa o quê, Sansa? Você fica mais sabato mesmo, viu? Que isso, gente? Assim, não é nada assim, babo, de papai, né, meu filho? Oi, oi. Matinho na babo de nós, gente. Aí você pega o dente, viu, gente? Facilita, né, que nós somos babo mesmo. Olha, olha esse cantinho, ó. Olha, boa babisa, viu, gente? Só tô avisando, viu? Não é daqui no terreiro, não, que aqui é nós pega o dente mesmo, viu? Mordedor de canela, né, meu filho? Gente, você não leva desafio pra casa, não, viu? Mas... Mano, você tá brincando com o cachorro? Tô. Mas eu tô me entendendo. Gente, esse macaco não me entende mais, gente, sai. Ai, gente, se bafê, gente. Ai, gente, tamanho esse não tem, não, viu? Tamanho não tem, não, viu, gente, mas aqui. Facilita, tá, meu filho? Facilita, que a bocada é certa. Ô, gente. Ah, mas que isso, gente? Se babeza isso, gente. Ah, que é, gente? Ai, que sapequeira, mano, do céu. Ah, gente. Que é isso, gente? Facilita, gente. Facilita, que aqui a dentada vem a certeira, viu? Se mata mesmo. Ó, você tá avisando, né, minha princesa? Né, minha princesinha? Tá avisando. Vou dar mordida. Que eu sou bafa, as manças. Bafa, bafeza. Que é isso, gente?